Federação Internacional Cruz Vermelha na FAT, em Apoio Timor-Leste e a Situação em Emergência. Secretário-Geral Federação Internacional Cruz Vermelha, Jagan Chapagain, a Delegação Visita Cruz Vermelha Timor-Leste, Observa Desenvolvimento Civitelli durante a existência de Nansanulo Ona. Também, é Secretário-Geral Federação Internacional, Cruz Vermelha na fatigosa liderança civil e no funcionário sira, ato serviço a muito governo no Parceiro sira ba assunto humanitária. Presidente Cruz Vermelha Timor Leste Madalena Hanjam Hateteng, Federação Internacional Cruz Vermelha apoio na formação ba funcionários civil e o apoio fundo medicamento e de ajuda serviço emergência. A EFRC não tem apoio força desenvolvimento. for a for capacidade de for a suporta em Correia, para a forte. E for a suporta em qualquer situação. Quando situação é uma emergência, a suporta dentro de 48 horas, apoio de Apoio uh, a Imoruk, apoio os Ossanga, apoio a para ajuda quando isso yeah, situação difícil. Mas o momento se ne, é será mais né ato ajudamos ita ato a uh, sura tira aprovação uh, no objection letra, justitania né, governo. Para então os pele heitam fundo para a Climate Green. Número fundos fundo de ne, há muito milhões ato pele implementa em lima. I fundo da economia carioca é se implementa lhe o Cruz Vermelha ato for apoio Ba a uh, impacto das uh, mudanças climáticas, na o área saudita. Madalena Hanja me explica, Federação Internacional Cruz Vermelha, nia serviço foco o ba assunto humanitária, iha mundo tomado. Federação Nesais centro ba Cruz Vermelha, iha a nação ato sida, se anulares sida, inclui Timor Leste. Nuno Moraes, ba RTTL.